Porque o dia da nossa, da mulher ter saído da verdade, para mim, eu não sei se ela não se calma, só com o meu desfoco. Por isso, quando ele disse, eu vou justificar. Quando ele disse, eu vou justificar. Eu não vou justificar. E rádio nosso. E eu vou justificar. Oh!
강으로서 흥행 방법입니다. 비파울 내려
그리고 남자도 끊친 점이야.